Igor. Igor, tá aí? Eu preciso de uma ajuda tua. Onde? Servidor de Minecraft. Vem aqui no spawn. Porra, quem foi o inútil da puta que fez isso? Ban nele. Quem fez isso? Não, foi você. Tá, foi o vírus. Vírus, ban em você mesmo. Entendeu, vírus? Ou tá difícil? Cara, eu nem tô vendo slime pra aqui. Eu voltei. Igor. Ô, Igor, bano o vírus. Ele invocou um super slime super gigante. Eu sei. No spawn. Sem querer. Sem querer nada, foi de propósito. Permissão para usar trovões? À vontade. À vontade, Deus. Uma ideia melhor. Vem, Magno. Oi. Vamos precisar de ajuda, canino. Não acho. Não, fala lagabundo, cara. Vírus, não faça isso novamente. Você será banido. Para sempre. Por todo o tempo.